ぱい立ってる。空に伸びてるあの光はなんだ。よし、面白そうだ。行ってみよう。ちょっと待ってルフィ。変な形の積乱雲がすごい速度で増えてる。ノックアップストリームだ。なんだありゃ。おい、落ちるぞ。任せろ、フードバーサー。いけ、うん、せい。立て直すわよ。危ない、ジャンボーサー。E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro e tô querendo fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse novo e Olympics Odyssey aí, né, que acabou de sair. Ele é um jogo de comemoração, né, na verdade comemoração de 25 anos de Olympics, né. 25 anos, hein, galerinha, desse anime que até hoje lança e não para de lançar, né. Então, vamos lá conhecer esse jogo? Eu vou estar jogando esse jogo pela primeira vez com vocês aí, em Full HD. Vamos aqui, qualidade de processamento vou deixar embaixo, borrão de movimento embaixo, sombras alto, anti-análise alto, e é isso aí, não tem muita coisa aqui. Então, vamos lá? Ok, itens recebidos especial. Oh, muito obrigado! ワフルドに近づいているらしいな。ワフルドには神の息吹が。大丈夫なのか。確かにワフルドにはあの遺跡があったな。麦わらの小僧どもに利用できるとも思えんが、万が一ということもある。ここは手を下した方がいいだろう。では、あの男を向かわせるか。
フィ、ルフィ、しっかり。はい。もう怪獣に体を食いちぎられてなくてよかったわ。いや、怖えよ。そんな想像してたのかよ。俺の帽子がね。見つけた時にはなかったな。参ったな。どこに行っちまったんだ。あ、サニー沈んでんじゃねえか。うわー、危ねえ。なんだこの島、どうなってんだよ。俺だ。中でなんか光ってるみたいだぞ。信じがたいけど、雷を凍結させたもののようね。この島、一体昨日のおかしな嵐の時に降ってきた氷みてえだ。サニーも沈みかかってる。このままじゃ出航はできねえ。ナミさんもいない。探さねえと。ナミさん、ソロとブラックもいないぞ。どうするんだルフィ。よし、フランキーはサニー号の修理を頼む。その間に他のみんなでナミたちを探しに行こう。E começemos! Ok, procure beleza do coração. Aqui, ícones vermelhos. Dicas de aventura. Tá, a promessa desse jogo, galerinha, é que é uma mistura de vários outros jogos. Na verdade, seria de todos os jogos lançados, né? De todos os jogos com... esse aqui. Então vai ser mundo aberto com JRPG, né? E... claro, vai ter as lutas, né? Vai ter as lutas. Vamos ver o que a gente tem aqui. Itens. Materiais. Temos as roupas, né? Eu tô com o jogo completo com a sua DLC, tá? Então, alguns recursos aqui são da DLC. Mas a gente tem? Temos episódio aqui. As configurações, né? Bando do chapéu de palha. Beleza, a gente tem que poder. Tá, o que, que a gente tem? Tem resistência, tem técnica, velocidade. Fogo, gelo, eletricidade, sono, desmaio, paralisia, veneno, confusão, encantamento, ilusão. Temos nível de experiência, PV, poder de ataque, defesa, cor, coragem, né? A gente pode estar jogando tanto na manete quanto no teclado, tá, galerinha? Tá, tem essa aqui, aproximação.
くなっちまった奴らが心配だ。早いとこ見つけて合流しねえとな。それにサニー号の修理のために材料探しもしねえといけねえ。俺も一緒に行くぜ、ルフィ。この辺りには見当たらねえな。他の奴らのところに行ってみるか、ルフィ。この辺りには見当たらねえな。他の奴らのところに、この辺りには見当たらねえな。他の奴らのところに行ってみるか、ルフィ。よし、行こう。Tá, como que é um jogo baseado em anime, né, galerinha? Então vai ter bastante diálogo, tá? Bastante diálogo, cutscenes. E eu não vou cortar pra vocês verem. Nami-tachi, está cá?この辺りには見当たらねえ。みんなどこ行っちまったんだ。ここは岩が崩れちまってる。この状態じゃ先には進めねえし、あいつらも島の奥には行ってねえはずだが。おい、ウソップ、これサニーの怒りじゃねえか。ああ、着水の衝撃で飛ばされてきたみてえだな。サニーに戻してやんねえと。なんだ今の声。行ってみよう。おい待てよ、ルフィ。しょうがねえ、俺もついて行ってやる。今のは一体何が吠えてたんだ。みんな合流したらそいつを探しに島を探検だ。いや待てルフィ、おい。はっ、muito bem, vamos lá.この辺りには見当たらねえ。無事でいてくれよ、ナミさん。すぐに助けに行くからな。Beleza, Sam. Beleza, mais um.Que bicho, ele já, vai, já rodou, né? Pra quem nunca viu o anime, galerinha, ele acredito que agora deve estar mais ou menos aí em mil e mil quebrados de episódios, então tem muita coisa, né? 25 anos é muito episódio, galerinha. この辺りには流れ着いていないようね。みんな全身バラバラに砕け散っていないといいけど。雷雲のない空から落雷、考えられない現象ね。一体どういうことかしら。でも今はみんなを探すことが先決ね。行きましょう、ルフィ。Vamos sim. この辺、かすかにナミの匂いがするぞ。本当か、チョッパー。
ナミの匂いはこの洞窟に続いてる。俺たちより先に流れ着いてたのか。ナミさん、今行くからね。よし、行くぞ。Beleza. Eu quero ver como é que tá o modo de combate aqui. Beleza. Ponto de salvamento. Ok, recuperar vida. Também bem tradicional também. Muito bem. Muito bem. Bom, a dublagem é dos desenvolvedores. Ok, mirar. Foguete de borracha. É a mesma dublagem dos animes, tá? Ou do anime, né? Depende de quem pronuncia. Lembrando aí, quem quiser ler com calma, galerinha, para o vídeo, tá? Não tem muita coisa aqui, hein? Itens. Ok. Muito bem, bora. ナミさんを助けに行くぞ。さあ、喧嘩だ。Ah, vai ser por turnos então. Beleza. Básico de batalhas. この
足でてめえも仕留める。Tá, temos aqui habilidades. Não dá pra usar ainda, tá bloqueado. Pontos de extensão. Túnel do inimigo.取り掛かるとするか。うおー、サンジ、メシなんで急に襲いかかってきやがったんだ。俺たちは別に何もしてねえぞ。私のことが気に入らねえみてえだな。覚悟しろよ。Beleza, ataque de habilidades. E a gente tem aqui. Temos pistola de borracha, bazuca de borracha, metralhador de borracha, projeto de borracha. São todas, né? Todas as habilidades.Bom, como eu tava dizendo, galerinha, esse é um jogo tanto com a dublagem do anime, né? E é a dublagem original, né? As dublagens original deles. Tá lá.いつも俺たちに出て行けと言ってるのか。いや、腹減ったって言ってるぞ。敵意はなさそうね。なんだ、それなら道を開けてもらおうぜ。待って、ウソップ。どうした、チョッパー。敵意はないけど、食欲はあるみたいだ。クルーに何してくれてんだ。Muito bem. Tá, batalhas dramáticas. Então o dano do inimigo pode aumentar, né? Troca de área. Tá, vamos.Por enquanto a gente não pode trocar, né?Cada habilidade aqui tem um ponto de PV que a gente pode gastar, né? E temos a quantidade, né? Quantidade de ataque também. Poder de ataque, pode queimar. Só vou testar esse aqui. Diablo Jumbo Turmiero Ashe.
Então vamos testar mais uma habilidade. Vou testar habilidades mais fortes aqui. Ok, alteração de status. É, vamos lá, vamos lá. Forte aqui é de quantos? 2,000, 2,436. Vamos. Bom, esse estilo de turnos, galerinha, pode ser que não agrada todo mundo. Tá? Então, muita gente tava esperando esse jogo. Muita gente tava esperando esse jogo no estilo Hack Slash, né? Mas em turno também é da hora, bem da hora. Vamos lá, bora. Tá, deixa eu ver nossos status aqui. Vamos ver como é que a gente tá. A gente vai ter o quarteto aqui, né? E vai ter os suportes, né? Também. Também nada de novidade também. Bem tradicional nos jogos de turnos. É, e é claro, né, que na medida que a gente vai evoluindo, a gente vai poder... Se chama fome. A fome é algo sério. Ver que a gente tá vivendo, tá difícil, hein? Não posso nem dizer muito, é que... Eu não posso dizer nem muito, porque...
Ah, não vai deixar eu também dar uma bisoiada? É, não vai deixar. Não pegar não. に手出しやがったら下ろすぞクソゴリラ。なんでまたかよ。どけ猿。あら、こっちにも。ハサミ打ちか。上等だ。どかねえならぶっ飛ばしていくぞ。あいつらは俺が片付ける。Ok, tipo de ataques. Temos técnicas, poder, velocidade. Tá. Dano alto, dano baixo. Ver tipos. Esse aí que eu disse antes, ó. Mudar a tripulação. A gente vai com 4 personagens e tem os suportes ali, os suportes reservas, né? Tripulação reserva, a gente troca para fazer outros estilos, né? Vamos. Esse aqui. するか。この力があれば大事なもんだって守れる。おお、ジョタのレベル41、たせーして。今なら納得のいく蹴りが出せそうだ。必要な力なら残らず手にするわ。俺が万能薬になるんだ。よーし、変態完了。そこりゃ
すぐナミさんから離れやれ。ナミの回復が優先よ。ありがとう、助かるわ。おいお前、殺しちまうぞ。Ok, usando itens, a gente pode curar o PV, vitalidade, e temos aqui recuperar 40 de PV, sangue, né? Sangue, esse aqui, pontos de habilidade. Vamos. Cura, né? Tá precisando de cura, tu. Defesa e coragem aumentada.Alternando a ordem de turnos. Tá, essa alterar a ordem de turno é trocar o personagem, né? Tá. Vamos usar habilidades aqui. Tá, quando tá em fraco aqui, ó, é porque eles são fracos a essa habilidade, ó. Então, vamos usar essa.Revisão de batalha. Eu acredito que a gente não vai ter todas essas habilidades de início, né? Que deve ser só um prólogo. Muito bom.Tá, qual que nós usamos aqui? Tá, estamos sem PV aqui. Vamos colocar PV aqui.Nossa, micharia. Tá 40. A gente pode usar. Qual que tem mais dano aqui? Diablo Jambu Flambage Shatto. Isso é um sujeito de nada, não é? Dos Flur.Tá, vamos com você mesmo. Ah, qual que é o nosso poder aqui?
これは一筋縄ではいかなそうね。Tá, vamos usar uma cura aqui em você. さえてこそだ。俺は勇敢なる海の戦士ウソップだ。今週の俺はスーパー強えぞ。ナミさーん、無事でよかった。迎えに来たよ。ああ、ご苦労。お前じゃねえよクソ剣士。サイズも申し分ねえな。こいつは船の修理にちょうどいい。俺はこいつでサニーを直すぜ。他にも船の材料に適した樹木が茂っている可能性があるわね。さすがのリンちゃんだ。探してみるか。水や食料も確保しないとな。聞いた通りよ。この島を探りに行きましょう。どこにもねえな。俺の帽子どこ行っちまったんだ。おい待てよルフィ。迷子になっても知らねえぞ。お前が言うな。まだ見つかってないのはブルックか。あいつどこにいるんだ。よっ皆さん、私はここですよ。お、どうしたんだブルック。サニー号が海面に叩きつけられた衝撃で肉体と魂が分離してしまいまして、肉体だけ海の底に沈んでしまったようなのです。で、私骸骨だから肉ないんですけど。よっこの辺りの潮から見てかなりの水深がありそうね。海の底じゃサニー号とシャークサブマージ3号が治らないとどうにもならないわ。サニーが治ったらすぐに探しに行くからな。よ恐れ入ります。まさかあれが海賊。こうしてルフィたちは謎の島の冒険を開始する。事の起こりはその前日。ルフィたちの乗るサウザンドサニー号は謎の島へ向かい、順調に航海を進めていた。見ろよあの島、定型塔がいっぱい立ってる。空に伸びてるあの光はなんだ。よし、面白そうだ。行ってみよう。ちょっと待ってルフィ、変な形の積乱雲がすごい速度で増えてる。こいつはノックアップストリームだ。なんだありゃ。おい落ちるぞ。
せろ、フードバーサー。いっけ、立て直すわよ。危ない、ジョンボーさん。なんだよこれ。させるかよ。あの男は島に着いたのか。間もなくだ。急がせる必要があるな。あの一味にはニコ・ロビンがいるのだ。女の子が持ってるのを見たのよ。本当かナミ。島に流れ着いてすぐこの浜よ。でもその後すぐにあのゴリラに捕まっちゃったから、女の子がどこに行ったのかわからなくて。じゃあ島にはあるんだな。ありがとう。よし、探しに行くぞ。Bom, galerinha, eu acho que é isso aí. Acho que deu pra gente fragar o início desse jogo. Tá bem massa, o gráfico tá muito bacana. O gráfico tá bem bacana, as falas tá ótimo, excelente. O estilo dinâmico também tá bem da hora. E, né, as especiais, tudo tá bem, bem fiel mesmo. Os animes aí, os mangás também. Então, deu pra gente fragar esse início aí. Pra gente ver como é que é. Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. E é isso aí, galerinha. Kotoroitokiri, até o próximo vídeo. Kotoroitokiri saindo aqui. Falou, até mais e sayonara!飛んできたサニーの怒りで崩れたみたいだな。ん？岩の隙間から風が吹いてる。この岩、切るか。ここから島の奥に行けそうね。よし、帽子を持っていったやつを探すぞ。出発進行。ああ、行くぞお前ら。存在する遺跡の塔、その構造と配置。
私の記憶に間違いがなければ、光の道が天へと続く伝説の島、ワフルド。ワフルド？ええ、ワフルドには大いなる宝があると言われているわ。大いなる宝？どういうことだ、ロビンちゃん。私の仲間があなたに負けるはずないでしょ。よっしゃ、悪くないわね、仲間のために強く。俺が万能薬になる。こいつらが麦わらの一味か。なるほど、噂通り役に立ちそうではあるが。何だったんだよこいつ。どうやって動いてるんだ。燃料もねえようだしな。最後は炎の攻撃も弱まってたな。出てきたぞ。
から次へと。一体何だってんだ。ウソップ危ない。お定際の悪い野郎だ。ことだ。力が入らねえ。何を遊んでやがる。なんだ刀が。みんな下がってろ。俺がぶっ飛ばす。ゴムゴムの。あれどうやんだ。あんたたち何やってんのよ。おかしいわ。私も能力が使えない。違う、使い方を思い出せない。結構だが、敵と味方を見極める冷静さは持ってねえとな。何を知らなかった。あの石像には行動範囲がある。そこまで逃げれば大丈夫。ついてこい。何してる。こっちだ。ついてこい。あいつはこの島の守り神だ。それってやっぱり宝を守って。それより飯だ。腹減った。ごちそうしてやってもいいぜ。本当か。大したもんはねえがな。ここは俺の小屋だ。好きなだけ休んでいくがいい。まあそいつはありがてえけど。信用できないか。とりあえず自己紹介でもしておこう。俺の名はアディオン。職業は探検家といったところでな。数年前お前たちも遭遇した嵐のせいで乗っていた船が沈没し、この島に漂着した。何気に居ついちまってさ、そのままリムと暮らしている。リム？誰だ？そいつだ。
なあ、お前さっきのやつじゃねえか。あなたが触れた後に私たちの力が失われたわ。無関係ということはないでしょうね。ええ、私のせいよ。ごめんなさい。でもあなたたち海賊でしょ。しょうがないじゃない。海賊なのは認めるけど、それとあのキューブにどういう関係があるの？この島は不思議な嵐に囲まれていて、普通は島にたどり着くことはできない。船は全て海のものです。だから偶然漂着できちまうやつがいる。嵐を乗り越えてくるのは海賊が多くて、弱い者にも暴力を振るう嫌なやつばっかりよ。なんだよ、俺たちはそんなことしねえぞ。だから私は力を使うの。手で触れた相手の技や能力をキューブの形にして奪うことができるのよ。どういう仕組みだ？これは私の一族の血筋によるものだってアディオが言ってた。つまりあなたはその力で危険な海賊から被害を受けるわよ。そうよ。他にもキューブの情報をもとにして人や動物を具現化したり、キューブの持ち主の記憶の中の世界に入り込むこともできるわ。すげえな、お前も悪魔の実の能力者なのか？悪魔の実？知らないということはお前の能力は別のものみたいだな。それで失われた能力を戻すことはできないのかしら？大丈夫。飛び散ったキューブを見つけて再び定着させれば。そうか、じゃあ探しに行こう。それしかなさそうね。よし、その捜索俺も行こう。え、あなたが？さっきも話したが、リムとはこの島で出会ったの。血のつながりがあるわけじゃないが、今は親代わりみたいなもんだ。だから俺も手伝わせてもらうぜ。新世界のご多分に漏れず、この島も特殊な性質を持っているからな。外の世界の常識が通用しないことも多い。手始めにそのあたりのノウハウをあまり危険のない洞窟で学んでみたらどうか。運が良ければキューブも見つかるだろうぜ。危険がないだって？まあそれなりに準備をしていけば、そこいらの人間でも帰ってこられる危険度だな。本当か？騙してんならただじゃおかねえぞ。安心しろ、そんなつもりはないさ。さあまずは準備だ。そうだ、飯を食わせてやる約束だったな。遠慮せず上がってこい。